Eu vou te dizer, tem que respeitar, é o DJ Pablo MG. O grave tá forte, eu vou te dizer. O grave tá forte, é melhor Olha o que eu passei um mês e o maneiro que eu fiz. Olha só como eu mudei, eu notei. Olha só quando eu passei, impressionando o ar. Toda vez que eu passo fazendo a ronda, tentão de 30 na minha cabeça de planta. Forte pra dar forte pra dar. Ela gostou, deixa de brincar e veio me falar de sentimento. E rapaziada, vamos fortalecer o canal do meu parceiro.